A receita de hoje é um bolo de chocolate com recheio de doce de leite delicioso. Vamos ao preparo da receita. Essa receita você pode bater na batedeira ou na mão mesmo. Em uma vasilha, coloque os ovos, a manteiga, o açúcar e bata bem. Adicione o leite, a farinha de trigo e o chocolate em pó. Continue misturando. Se você preferir, pode bater as claras em neve também. Aí o bolo vai ficar mais fofinho. Finalize colocando o fermento em pó e misturando mais uma vez. Agora você vai colocar a massa do bolo em uma forma pequena, untada e enfarinhada. Vai levar em forno médio pré-aquecido até assar. Isso vai demorar em torno de 20 e 30 minutos, tem que ficar de olho. Assim que estiver assado, desenforme o bolo em um prato e corte ele ao meio com uma faca. Umedeça o bolo com um pouco de leite. Daí você vai espalhar o recheio. Eu utilizei doce de leite com chocolate. Você pode utilizar o doce de leite da sua preferência ou cozinhar uma lata de leite condensado. Para fazer a cobertura, você vai derreter o chocolate em banho-maria ou então no micro-ondas de 30 em 30 segundos. Assim que ele estiver derretido, você coloca o creme de leite e mistura bem até ficar homogêneo. Aí no bolo você vai devolver a parte de cima sobre o recheio, vai umedecer a parte de cima com um pouco de leite e depois vai cobrir com essa cobertura. Espalhe bem a cobertura e o que sujar aí no pratinho, na borda, é só passar um papel toalha depois para ficar bem bonitinho. Para finalizar, é só enfeitar com um pouco de chocolate granulado. Aí você já pode servir ou deixar na geladeira até o momento de servir. Fica um bolo bem macio e com um sabor bem suave, uma delícia! E se você gostou deste vídeo, deixe o seu joinha, comente e inscreva-se em nosso canal!